Olá pessoal, tudo bem? Fique à vontade aí no canal do Mãos de Tesoura. Eu estou aqui com a minha modelo. Como é teu nome? Regina. Regina. Eu quero fazer um corte clássico, todo na navalha, mais ou menos aqui esse comprimento. Mas primeiro, nós temos que analisar o formato do rosto, personalidade e temperamento. Eu tenho aqui várias claquetes. Mas dá para observar que o rosto dela é um oval longo. Vou mostrar para vocês. Um oval bem longo. Olha só. Isso aí. Eu quero fazer esse corte com essa navalha do meu amigo, que me deu de presente, Mariano Internacional. É uma joia, né, pessoal? Olha só. E não esquece de compartilhar. Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Eu quero trabalhar esse corte na parte superior, na nuca, nas lateral, todo na navalha. Lembrando vocês que eu não vou pegar na tesoura, tá bom? Então, solta a vinheta. Olá, pessoal! Acabou a vinheta, mas não esquece aí de curtir, ó, se inscrever e eu vou começar o corte, beleza? Então vamos lá. Primeira divisão, da frontal até o topo. Essa é a primeira divisão. Segunda, lado esquerdo, no canto da orelha. Faz uma linha na vertical. Trazendo o canto da orelha. Prender aqui. Lado direito. No canto da orelha. Parte de trás da orelha. Agora eu vou fazer uma linha na horizontal. No meio da orelha. Do lado esquerdo. Até o meio da orelha do lado direito. Pentear em linha reta. Vou prender essa parte superior. Aqui a parte superior. Já vou começar o corte. Pessoal, sabe o bom dessa navalha? Porque pode usar qualquer gilete, a gilete inteira. Dá uma olhada. Eu comprei essa gilete aqui, uma gilete muito boa. Vou fazer uma propaganda, porque a gilete é boa. Então vamos lá. Estou usando essa gilete. Você abre ela, né? Ó, abriu. Aí você coloca a gilete inteira. Muito legal. Vou começar. Pode abaixar, reta assim a cabeça. Vou fazer uma base. Mais ou menos nessa direção do ombro dela, tá vendo a direção aqui, ó, na horizontal, e vou cortar. Trabalhei a base já está pronta. Agora mais uma divisão, eu posso dividir com a própria navalha, ó. Dividir. Viu que legal? Agora eu vou pentear e seguir a mecha guia que eu já fiz. Pode abaixar um pouco mais. Ó, sempre seguindo a mecha guia que já foi cortada. Gostei muito dessa navalha. O Mariano está de parabéns. Continuação. Vou dividir. Vai ser uma transformação. Ó, seguindo.
sempre a mecha guia, não pode cortar a mecha guia. Pode cortar sem dó. Ó, dividir. Mexe a guia no meio. 0 grau. E aí você vai cortando, já fazendo o seu trabalho diferenciado. O cabelo já está tomando forma. Tem que ficar correndo câmera, senão ele não deixa eu trabalhar. Isso aí, trabalhei a nuca, agora a lateral esquerda. Olha que gostoso, ó! Puxou, dividiu, muito bom. Gostei, Mariana, você está de parabéns com essa navalha, pensou em tudo. É bom que você pode comprar a gilete que você gosta, a marca melhor, que corta mais. Você pode colocar nessa navalha. Mais uma mecha. Não posso cortar a mecha guia. Agora, lado direito. Você e cliente que quer cortar o cabelo assim na navalha, não fica com medo, porque o corte fica muito bonito, muito acabado. E você aí, cabeleireiro, barbeiro que está vendo esse vídeo, aprenda a cortar cabelo na navalha, porque é muito bom. Deixa o cabelo muito bonito, muito bem acabado. Só que tem que ter um pouquinho de prática, né? Não é só chegar e já fazer, não. Ó, a forma já está pronta, só que onde tem forma tem efeitos. Agora eu vou trabalhar os efeitos. Gostei bastante essa joia rara. Isso aí, pessoal, vou deixar ela um pouquinho aqui bonitinho. Agora eu vou dividir de novo no canto da orelha. Olha só, começar todo de as linhas na vertical, começando de novo, lado direito, lado esquerdo, isso aqui, pentear todo para trás, essa parte da nuca. Vou pegar a navalha, segurar firme a navalha, vou dividir na vertical, ó. Dividir, vou cortar de cima para baixo, fazendo desfiado, pegando sempre na vertical, que eu vou desfiando. Viu que legal? Vamos lá, vou dividir com a ponta do pente. E só cortar. Olha que legal.
É um corte muito preciso. Segurou na vertical. Vou cortando de cima para baixo. Pode dividir mais ou menos as mechas, mais ou menos em um dedo assim de espessura, para você cortar com a navalha. Olha só. Olha, eu nunca tive uma navalha tão boa igual essa. É a primeira. Ela vai jogando as mechas para fora, ó. Preste atenção, ó. As mechas vai tomando essa forma, olha. Vai jogando para fora. Muito legal. E tem outra, não tô ganhando nada para fazer essa propaganda aqui dessa navalha. É porque o cara que inventou, que é o Mariano Internacional, ele merece. O cara é muito inteligente. Eu vou fazer sempre propaganda para ele. Olha que lindo. Olha só que coisa linda. Olha que maravilha. Agora eu vou trabalhar a lateral. Lembrando vocês que é sempre na vertical, ó. Dividiu na vertical, pegou a mecha, segurou firme e vai cortando de cima para baixo. Pegou, penteou e cortou. Vamos lá, ó. O cabelo já está pegando forma. Agora o lado esquerdo. Sempre dividindo na vertical. Mechas assim mais ou menos na espessura de um dedo. Pode ser até menos, se quiser. E vai desfiando. Essa joia rara. Eu não vou pegar nem na tesoura, só na navalha. Eu já vou fazer esse corte e deixar ele lindo e maravilhoso. Olha só. Eu vou trabalhar a frente agora desse cabelo, ó. Olha que lindo. A abertura que dá. Viu? Chique. Agora eu vou trabalhar a franja. Você quer que eu faça uma franja na direção do teu nariz para dar mais movimento na parte da frente? Então é assim, pessoal. Vamos lá. Como o rosto dela é oval, ela precisa de movimento na parte superior do rosto, porque o rosto é oval, mas é muito longo. Então eu vou quebrar um pouquinho dessa linha arredondada que ela tem na parte superior. Então eu vou dividir
uma linha arredondada na franja. Pode observar, ó, uma linha completamente arredondada. Olha lá. Vou pentear para trás. Vou arrumar essa linha. Viu lá, ó? Vira um pouquinho para cá. Ela continua na direção da orelha, viu? Um pouquinho abaixo da sobrancelha. Vou segurar essa franja, fazer uma cabana, tá vendo? Uma cabaninha com a franja. Preste atenção, viu? E essa cabana eu vou cortar desfiando de cima para baixo, fazendo uma meia lua nela, ó. Olha só. Vou mostrar para vocês a franja, como que ela já vai pegar movimento. Depois que secar, vocês vão ver o efeito dessa franja, como vai ficar linda. Ó, o cabelo molhado já tá bonito. Imagina seco. Vou mostrar para vocês molhado como está. Vou tirar esse pano. Ó, o cabelo molhado. É isso aí, pessoal. Olha só, o cabelo já está bonito, só molhado. Só que eu quero secar ele para vocês verem como vai ficar mais bonito ainda. Se ela não quiser secar, ela pode usar assim, ó. Você gostou assim? Olha, ela já gostou molhado. Imagina seco. Olha só, pessoal, aqui está a proposta feita com a navalha do meu amigo Mariano Internacional. É minha joia agora, né? Não peguei na tesoura, só na navalha para fazer esse corte. Gostaram? Vou virar aqui para vocês verem. Olha só desse lado. Olha que minha modelo não está de maquiagem, imagina ela maquiada. Olha só do outro lado, assim. Tudo trabalhado na joia rara. Beleza? Dá uma olhada na joia. Isso aí. Gostou então? Amei! Amei. Muito obrigada, Obrigado, viu? Deus não abençoe. amei, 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 você fez milagre! Viu? Meu cabelo, olha, Obrigado, amei! pessoal. Não esquece de compartilhar. Então manda um beijo para eles lá. Um beijo, gostei muito, muito, ó! Recomendo, viu? Isso aí, Nossa, obrigado. amei, Toninho!